Tenho certeza de que é um assunto que precisa muito ainda ser abordado, que é a resistência e a existência da mulher negra. Você encontrar histórias que vêm de encontro com a sua, além de muito emocionante, que é de fato muito emocionante, você se identifica. Nossa, eu tenho um pouquinho na história da Rita, tenho um pouquinho da história da Alda, tenho um pouquinho de tudo, de todos na minha história. Isso é muito importante para você não se sentir sozinha e deslocada no lugar de onde você está. Isso é muito forte. Isso é muito forte. Hoje a gente vê a Disney trazer princesas negras e não é à toa, para que as nossas meninas negras não se sintam diminuídas diante das meninas brancas. Isso é muito forte. E eu digo que é um trabalho que é necessário, que é importante e que o Brasil, o mundo ainda precisa muito disso para entender que somos todos um, independente da cor da pele.